E ela tem uma série de
primeiro, tem uma série de elementos interessantes, tem as despesas de alimentação das pessoas, despesas monetárias, tem a quantidade de alimentos, tem o peso e a altura das pessoas, que são impactos importantes ao processo de nutrição, mas também tem algumas perguntas subjetivas sobre alimentação, sobre segurança alimentar, é bastante interessante, tipo, você consegue chegar até o final do mês com esse recurso, isso é mais monetário, mas você consegue ter, suprir as suas necessidades alimentares, seja uma pergunta de quantidade, uma pergunta de qualidade, se você consome os alimentos que você deseja, qual o custo da cesta de alimentos que você acha que você precisa para consumir o básico, uma série de elementos. E como eu disse, você tem a POP de 2002 e 2003, mas de 2008 e 2009. Como o Brasil, em particular nesse período, foi um país relativamente ativo no desenho de políticas públicas, a gente fez uma espécie de uma corrida de cavalos entre duas políticas. Uma foi o Bolsa Família, né? Que é uma política que você dá o dinheiro para as pessoas, inclusive do trajeto entre Fome Zero e o Bolsa Família. O Brasil teve um debate muito rico sobre isso. Você dá o dinheiro, você dá o alimento, cestas básicas, etc. Então, o Brasil teve uma expansão forte do Bolsa Família, que pode tratar isso como um experimento, e do outro, vários estados brasileiros tiveram experiências de desoneração de cesta básica. O Brasil já fez agora, em 2013. Então, a gente faz uma, por exemplo, o Rio de Janeiro fez uma desoneração ampla de alimentos, incluindo produtos de higiene, como foi feito agora no Brasil. Teve a Primavera Paulista, teve uma experiência no Paraná, teve outra em Minas Gerais. Então, isso permite a gente testar, vamos dizer, um estado que fez a desoneração com outro que não fez a desoneração, comparar efeitos e, no caso do Bolsa Família, comparar os elegíveis ao Bolsa Família com os não elegíveis do Bolsa Família e fazer assim, tentar estudar os efeitos de desonerar ou expandir a transferência de renda. Então, basicamente, tem um papel com essas ideias, então não vou entrar tanto nos números, cheguei nos números aí, mas quer dizer, primeiro, o que a gente nota é que a desoneração, ela beneficia todo mundo, mas seja do ponto de vista qualitativo, de percepção, assim, todas as categorias, você não consegue nunca consumir o alimento que você quer, você consegue às vezes, você consegue sempre, todas as boas categorias aumentaram. No caso do Bolsa Família, você tem alguma coisa mais pontual. É assim, a última categoria, a pior das categorias, que teve um grande incremento, dado que é um programa mais voltado para a base da distribuição. Então, isso é uma primeira, vamos dizer, diferença importante dos tipos de efeitos. Os efeitos são significativos, na sua grande maioria. No caso da desoneração, a gente não achou nenhum efeito sobre índice de massa corporal, nem de homens, nem de mulheres, nesse período. Teve uma mudança significativa disso, esses problemas estatísticos, de mensuração, mas a gente não achou. No caso do Bolsa Família, a gente acha uma mudança na massa corporal e acha essa mudança de percepção. Uma outra diferença importante é o fato de que quando você olha as despesas de alimentação objetivas, as despesas de alimentação, elas caem, no caso da desoneração, e elas não caem no caso do Bolsa Família. Caem menos, a diferença são de beneficiários e não beneficiários. Então, uma produz um aumento da despesa, que as pessoas têm um efeito renda, e o outro produz uma diminuição da despesa, e o mesmo se dá com dados subjetivos de quanto
você precisa para se alimentar. Uma avaliação subjetiva das pessoas sobre o custo mínimo de alimentação. Então, quer dizer, concluindo, o que eu acho é que, na verdade, os dois instrumentos são altamente complementares. Primeiro, a alimentação não tem nada mais, quer dizer, mais pró-pobre do que a alimentação, tem a famosa lei de Engel, ganha o nome de lei, porque é uma regularidade empírica forte, né? A lei da gravidade, né? A lei de Engel é uma lei forte, mas, então, é uma questão muito importante para os pobres, que é a missão do IPC, do MTA, Nações Unidas. As diferenças fundamentais, quer dizer, na verdade, os dois instrumentos são altamente complementares, quer dizer, porque eu noto que alguns efeitos você ganha com o Bolsa Família e outros efeitos você ganha com a desoneração. Então, não é, eles estão juntos, contribuindo para a promoção da segurança alimentar. E, na verdade, o governo brasileiro, esse ano, na verdade, ele atacou nas duas frentes. Começou com a desoneração da cesta básica, fez lá em janeiro, mas tem uma série de incrementos que houveram, acho que foi em março, último, do Bolsa Família, incrementos bem propósitos, no sentido de dar mais a quem tem menos, diferenciação dos benefícios, essa é uma área que o IPC estuda muito, desenho programas tipo Bolsa Família. Então, na verdade, os dois são complementares e o governo brasileiro, de alguma forma, está atacando nessas duas frentes. Então, essa é a conclusão. Desejar a vocês um bom seminário.